Controles profissionais com a melhor relação custo-benefício do mercado e uma qualidade imbatível você só encontra na loja Stealth. O link de compra e o cupom de desconto estão na descrição. Celulares de última geração, games e eletrônicos em geral, com preços incríveis, você vai encontrar nos links especiais da Amazon Brasil que estão na descrição. Fala pessoal, eu sou Paulo Royal e hoje eu vou mostrar para vocês uma lista com os 11 maiores aviões bombardeiros de todos os tempos. Eu me refiro ao tamanho físico mesmo da aeronave, ok? É simplesmente incrível como elas conseguem voar de forma totalmente operacional e combativa com medidas tão grandes na sua fuselagem. Quando o vídeo acabar, deixa aí a sua sugestão de tema nos comentários, assista aos outros vídeos dessa playlist de guerra e não esquece de me seguir nas redes sociais, onde eu coloco diariamente por lá um conteúdo exclusivo relacionado armas, tá certo? Meus amigos, antes de mais nada, eu acredito que seja importante esclarecer o conceito básico de um avião bombardeiro. Seguinte, esse tipo de aeronave foi desenvolvida para atacar alvos terrestres e navais, através da soltura de bombas, torpedos, mísseis ar-terra e até mesmo artefatos nucleares. Possuem grande alcance operacional e teto de serviço, porém, por conta do seu tamanho muito grande, tem baixa manobrabilidade, sendo necessário o auxílio de aviões aliados menores, como caças, por exemplo, para fazer a sua defesa aérea contra aeronaves inimigas que surjam durante as missões. Existem três classificações para um bombardeiro. Ele pode ser leve, médio ou pesado. Além disso, pode desempenhar duas funções, ser um bombardeiro estratégico ou tático. Aviões bombardeiros estratégicos, que geralmente são os pesados, são bem maiores que os táticos, justamente porque um bombardeio estratégico é feito com a aeronave partindo de uma longa distância, o que exige bastante combustível para a viagem de ida e volta, e a quantidade de bombas que eles carregam é muito mais alta do que qualquer outro tipo de avião pode suportar. Além disso, o objetivo desse tipo de ataque é atingir uma área vasta, como uma cidade inimiga, por exemplo. O intuito é de enfraquecer ou até mesmo anular a capacidade fabril, bélica e econômica do alvo, visando ter vantagem estratégica num conflito entre duas ou mais nações. Já os bombardeios táticos são feitos em alvos muito mais específicos, como uma fábrica ou uma base militar ou um porta-aviões, e por aí vai. Para esse tipo de ataque são usados bombardeiros menores, que geralmente decolam de distâncias mais curtas e carregam quantidades um pouco menores de bombas. Certo, agora que a gente já viu por alto como é a atuação de um bombardeiro, vamos conhecer os maiores exemplares que já foram usados em combate até hoje. Ah, é importante ressaltar que projetos abandonados e protótipos não serão considerados. Vamos lá, o 11º lugar é do bombardeiro supersônico norte-americano Rockwell B-1 Lancer, que entrou em serviço em 1986. Ele tem a tecnologia conhecida como asa de varredura variável ou geometria variável, onde o ângulo de abertura das asas pode ser modificado de acordo com a necessidade operacional do avião, ou seja, nos casos de voos em baixa altitude, que demandam mais estabilidade, as asas ficam mais abertas. Nos casos de voos supersônicos, que precisam de menos arrasto aerodinâmico, as asas ficam mais fechadas. Existem outros fatores que determinam a melhor configuração de abertura das asas, mas o assunto principal não é esse. Esse avião serviu como um paliativo no programa norte-americano de criação de novos bombardeiros, já que o desenvolvimento do bombardeiro com tecnologia stealth chamado Northrop Grumman B-2 Spirit andava muito atrasado e só entrou em serviço oficial em 1997. Atualmente, mesmo o B-2 sendo mais moderno e sofisticado, o B-1 Lancer continua em operação, dando suporte às tropas terrestres dos Estados Unidos, principalmente nos confrontos do Oriente Médio. 104 unidades do Lancer foram construídas, e as suas medidas são as seguintes. Com as asas totalmente abertas, ele mede 42 metros de envergadura, o comprimento é de 45 metros e a altura é de 10 metros. A tripulação é composta por 4 pessoas, e o seu peso seco é de 87 toneladas. Sua capacidade de carga de bombas é de incríveis 57 toneladas. A aeronave não tem armamento secundário. Todo esse conjunto é movido por 4 motores a jato, modelo General Electric F-101GE-102, que juntos geram até 547,6 kN de força, capazes de levar o Lancer a uma velocidade máxima de 1.335 km/h. O alcance máximo operacional dele é de 9.400 km, e o teto de serviço é de 18.000 m. O 10º lugar é do bombardeiro alemão Zeppelin Stocken R-6, que entrou em serviço em 1917 durante a Primeira Guerra Mundial. Essa aeronave faz parte de uma classificação, conhecida na Força Aérea Imperial Alemã da época, como Riesenflugzeug, que significa avião gigante, e foi um dos
primeiros aviões a ser fabricados com um cockpit fechado. Foram construídas 56 unidades do R6, e as suas medidas são 42,2 metros de envergadura, 22,1 metros de comprimento e 6,3 metros de altura. A tripulação é composta por 10 pessoas, e o peso seco do avião é de 7,9 toneladas, com uma capacidade de carga de bombas de até 2 toneladas. O armamento secundário são 4 metralhadoras Parabellum MG-14, calibre 8x57mm, onde uma de cada fica posicionada no nariz, dorso, ventre e na parte central da asa superior. A propulsão pode ser feita através de 4 motores Mercedes D4A, que juntos geram 1.040 cavalos de potência, ou então podem ser 4 motores Maybach MB4A, que juntos geram 980 cavalos de potência. A velocidade máxima do R6 é de 135 km por hora, com um alcance máximo operacional de 800 km e um teto de serviço de 4.320 metros. O nono lugar é do norte-americano Boeing B-29 Super Fortress, que entrou em serviço em 1944, durante a Segunda Guerra Mundial. O seu projeto é considerado o mais caro de toda a guerra, custando o equivalente a 43 bilhões de dólares nos dias de hoje. A sua aviônica realmente tinha componentes avançados e permitia o B-29 fazer vários tipos diferentes de missões, como bombardeios comuns, ataques noturnos com bombas incendiárias, despejo de minas aquáticas e até mesmo a soltura de bombas nucleares, que foi o caso do ataque às cidades japonesas de Hiroshima e Nagasaki. Aliás, o B-29 entrou para a história como o único avião que soltou bombas nucleares em situações reais de combate. 3.970 unidades dessa aeronave foram construídas, e suas medidas são 43,05 metros de envergadura, 30,18 metros de comprimento e 8,46 metros de altura. A tripulação é composta por 11 pessoas, e o peso seco do B-29 é de 33,8 toneladas, podendo carregar até 20 toneladas de bombas. O armamento secundário tem 12 metralhadoras Browning M2, calibre .50, espalhado por vários pontos do avião, duas torres de tiro no dorso, mais duas torres no ventre e uma na cauda. A propulsão do Super Fortress é feita por 4 motores modelo Wright R-33-50-23 Duplex Cyclone, onde juntos geram 8.800 cavalos de potência, levando a aeronave a uma velocidade máxima de 575 km por hora. O alcance operacional é de até 9.000 km, com um teto de serviço de 9.710 metros. O oitavo lugar vem com um outro exemplar da empresa norte-americana Boeing. Dessa vez é o B-50 Super Fortress. Ele entrou em serviço em 1948 e basicamente veio como uma revisão completa do B-29. Os motores são mais fortes, a estrutura é mais reforçada, a aviônica foi modernizada e por aí vai. Esse foi o último modelo de avião com um motor pistonado feito pela Boeing direcionado à Força Aérea Americana. Foram 370 unidades construídas, e as suas medidas são 43,05 metros de envergadura, 30,18 metros de comprimento e 9,96 metros de altura. A tripulação é composta por 10 pessoas, e o peso seco da aeronave é de 38,4 toneladas, suportando uma carga de bombas de até 12,7 toneladas. Seu armamento secundário tem 13 metralhadoras Browning M2 calibre .50 dispostas nas mesmas posições do B-29. A propulsão do B-50 é feita por 4 motores Pratt & Whitney R436035, que juntos geram 14.000 cavalos de potência. A velocidade máxima que um B-50 pode alcançar é de 634 km por hora, com um alcance operacional de 12.470 km e um teto de serviço de 11.200 metros. O sétimo lugar é do bombardeiro japonês Mitsubishi Ki-20, que entrou em serviço em 1932 e é uma cópia autorizada do avião de transporte alemão Junkers G-38. Eu digo autorizada porque a Mitsubishi comprou o direito de fabricação desse modelo da Junkers. Embora ele seja claramente designado como avião bombardeiro, as Forças Armadas Imperiais Japonesas usaram muito esses aviões também como transportadores de tropas e suprimentos. Somente 6 unidades foram construídas, e as medidas deles são as seguintes. São 44 metros de envergadura, 23,2 metros de comprimento e 7 metros de altura. A tripulação é composta por 10 pessoas. O peso seco é de 32,87 toneladas, e a capacidade de carga de bombas é de até 5 toneladas. Como armamento secundário, tem um par de metralhadoras calibre 7,7mm no nariz, um canhão calibre 20mm no dorso, um par de metralhadoras calibre 7,7mm na parte superior de cada asa e uma metralhadora calibre 7,7mm na parte inferior de cada asa. A propulsão dele é
feita através de quatro motores Junkers Yumo 204, que juntos geram 3.000 cavalos de potência e que levam o Ki-20 aos 200 km por hora de velocidade máxima. O alcance operacional do avião é de 3.500 km e o teto de serviço é de 3.700 metros. O sexto lugar é do bombardeiro soviético Tupolev Tu-95, que entrou em serviço em 1956 e, segundo a Força Aeroespacial Russa, deve permanecer em operação até pelo menos o ano de 2040, passando apenas por modernizações ao longo dos anos. Um fato curioso sobre o Tu-95 é que ele é um avião com um dos motores do tipo turboprop mais barulhentos do planeta, já que as pás duplas das hélices de cada motor, que são contragiratórias, giram a uma velocidade acima da velocidade do som. Pouco mais de 500 unidades foram produzidas, e as suas medidas são as seguintes: 50,1 metros de envergadura, 46,2 metros de comprimento e 12,12 metros de altura. A tripulação é composta por 7 pessoas. O peso seco da aeronave é de 90 toneladas e a capacidade de carga de bombas é de até 15 toneladas. O armamento secundário é um par de canhões automáticos calibre 23mm modelo Afanasiev-Makarov, que ficam na cauda da aeronave. A propulsão é feita por 4 motores modelos Kuznetsov NK-12, que juntos geram absurdos 60 mil cavalos de potência, levando esse avião a uma velocidade máxima de 830 km por hora. O alcance operacional é de 15 mil km e o teto de serviço é de 13.716 metros. O quinto lugar fica com um outro bombardeiro soviético, o Miesishev M4, que entrou em serviço em 1956. Ele foi criado com dois objetivos principais: ter alcance suficiente para decolar da União Soviética, atacar os Estados Unidos e retornar para a base, e também ter a capacidade de carregar bombas nucleares. O objetivo foi parcialmente concluído, já que o M4 consegue carregar até 2 bombas nucleares de uma vez. Só que o alcance do avião é insuficiente para a tarefa de ir e voltar dos Estados Unidos com o mesmo tanque de combustível. 93 unidades desse avião foram construídas, e ele tem as seguintes medidas: são 50,5 metros de envergadura, 47,2 metros de comprimento e 14,1 metros de altura. A tripulação é composta por 8 pessoas. O peso seco da aeronave é de 79,7 toneladas, com capacidade de carga de bombas de até 24 toneladas. O armamento secundário podem ser 9 canhões calibre 23mm modelo Nudelmann Richter, ou 6 canhões calibre 23mm modelo Afanasiev-Makarov, distribuídos entre o dorso, ventre e cauda da aeronave. A propulsão é feita por 4 motores a jato, modelo Mikulin AM3, que juntos geram 343 kN de força, levando o avião à velocidade máxima de 947 km por hora. O alcance operacional é de 8.100 km e o teto de serviço é de 11 mil metros. O quarto lugar é do bombardeiro norte-americano Northrop Grumman B-2 Spirit, que entrou em serviço em 1997. Essa aeronave foi criada com base na tecnologia Stealth, que visa penetrar no espaço aéreo do inimigo sem ser detectado pelos radares e baterias antiaéreas. Originalmente, a sua designação era de bombardeiro nuclear, mas como não surgiu a necessidade de uso desse tipo de artefato, esse avião veio atuando com bombas convencionais, desde as guerras de Kosovo, Iraque, Afeganistão e Líbia. No total, foram construídas 20 unidades dessa aeronave, e as suas medidas são as seguintes: são 52,4 metros de envergadura, 21 metros de comprimento e 5,18 metros de altura. A tripulação é composta somente por 2 pessoas. O peso seco é de 71,7 toneladas, e a capacidade de carga de bombas é de até 18 toneladas. Não existe nenhum armamento secundário para esse avião. A propulsão é feita por 4 motores a jato, modelo General Electric F-118GE-100, que juntos geram 308 kN de força, levando o B-2 Spirit a uma velocidade máxima de 1.010 km por hora. O alcance operacional é de 11 mil km e o teto de serviço é de 15.200 metros. O terceiro lugar vem com outro bombardeiro soviético. Dessa vez é o Tupolev Tu-160, que entrou em serviço em 1987, é supersônico e tem tecnologia de asa com varredura variável. É considerado como a maior e mais pesada aeronave de combate que usa essa tecnologia das asas com geometria variável. A Força Aérea Russa informou que a frota de Tu-160 vem passando por um programa de modernização desde o início dos anos 2000 e que o primeiro exemplar totalmente modernizado já foi entregue em dezembro de 2014. 36 unidades desse avião foram construídas, e as suas medidas são 55,7 metros de envergadura com as asas totalmente abertas, 54,1 metros de comprimento e 13,1 metros de altura. A tripulação é composta por 4 pessoas.
pessoas. O peso seco é de 110 toneladas, com capacidade de carga de bombas de até 45 toneladas. Não existe armamento secundário no TU-160. E a propulsão dele é feita por 4 motores a jato, modelo Samara NK321, que juntos podem gerar até 980 kN de força, capazes de levar a aeronave até os 2.200 km por hora de velocidade máxima. O alcance operacional é de 12.300 km e o teto de serviço é de 16 mil metros. O segundo lugar é do bombardeiro norte-americano Boeing B-52 Stratofortress, que entrou em serviço em 1955 e também vem passando por upgrades constantes até os dias atuais, com previsão de tempo de serviço até o ano de 2050. Essa aeronave participou ativamente de conflitos de grande porte, como a Guerra do Vietnã, do Golfo, do Iraque e até da Síria, sendo considerado pela Força Aérea Norte-Americana ainda como uma opção confiável e menos cara para a realização de missões de bombardeio. Dentre suas muitas variantes, foram construídas 744 aeronaves, e suas medidas são as seguintes: são 56,4 metros de envergadura, 48,5 metros de comprimento e 12,4 metros de altura. A tripulação é composta por 5 pessoas. O peso seco do B-52 é de 83,25 toneladas, e a sua capacidade de carga de bombas é de até 31,5 toneladas. Atualmente, esse avião não possui nenhum armamento secundário, mas até 1991, ele levava um canhão giratório calibre 20mm modelo M61 Vulcan na sua cauda, que era controlado remotamente da parte da frente da aeronave. A propulsão do B-52 é feita por um conjunto de 8 motores modelo Pratt & Whitney TF-33P3-103, que juntos geram 608 kN de força, levando o avião até os 1047 km por hora de velocidade máxima. O alcance operacional é de 16.232 km e o teto de serviço é de 15 mil metros. E o maior avião bombardeiro funcional de todos os tempos é o norte-americano Convair B-36 Peacemaker, que entrou em serviço em 1948. O objetivo inicial desse projeto era desenvolver, no meio da Segunda Guerra Mundial, um bombardeiro com alcance intercontinental que conseguisse atacar a Alemanha e retornasse aos Estados Unidos, e mais adiante na linha do tempo, que conseguisse atacar o Japão, decolando a partir de bases havaianas. Mesmo com a Força Aérea e todas as empresas envolvidas numa corrida desenfreada contra o relógio, não houve tempo hábil do B-36 ficar totalmente pronto e operacional, onde o seu voo inaugural foi somente em agosto de 1946. 384 unidades dessa aeronave foram construídas, e as suas medidas são as seguintes: são 70,1 metros de envergadura, 49,4 metros de comprimento e 14,25 metros de altura. A tripulação é composta por 13 pessoas. O peso seco da aeronave é de 75,4 toneladas, e a sua capacidade de carga de bombas é de até 39 toneladas. O armamento secundário é um par de canhões calibre 20mm, modelo M24A1, localizado na cauda do avião, mas que é controlada remotamente da cabine de controle na parte mesofrontal do B-36. A propulsão desse gigante é garantida através de 10 motores, sendo 6 turbo-hélices invertidos, onde esse tipo de motor é conhecido como pusher, e 4 motores a jato. Os pushers são do modelo Pratt & Whitney R436053 Wasp Major, que juntos geram 22.800 cavalos de potência. E os motores a jato são do modelo General Electric J47, que juntos geram 92 kN de força. Todo esse conjunto de motores levam o B-36 a uma velocidade máxima de 700 km por hora, com um alcance máximo operacional de 16 mil km e um teto de serviço de 13.300 metros, tá certo? Bom, pessoal, espero que esse vídeo tenha matado a curiosidade de vocês sobre o assunto, e muito obrigado de verdade a quem chegou até aqui. Não esquece de clicar em gostei e compartilhar para dar aquela força pro canal. Em breve eu tô de volta, um forte abraço e até mais!